Vamos aí, mano. Vamos tá soltando essa loja aqui, velho. Nossa, mano. Beleza. É, amanhã o André vai estar chegando aí com as mercadorias de maconha aí, né? Porque ele tava viajando agora. E é isso aí. Vamos aí assaltar essa loja aí. Bacanuda. Passa aí, meu irmão. Passa Passa aí, aí. passa aí, passa aí, passa aí. Passa lá agora. Vai, pega, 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 pega. Vai, vamos vazar, vamos vazar. Vamos vazar, vamos vazar, vazar. Vamos aí, galera. Vamos fugir da polícia, vamos fugir da polícia. Mano, a gente precisa levar esse carro logo, porque a gente pegou da gangue aí, era nosso, e a gangue pegou nosso, e agora a gente tá pegando de volta. Só que a polícia não sabe. Bora, bora, bora. Bora, corre, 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 corre. Puta merda, o pneu furou. Puta, o pneu furou, velho. Socorro, socorro. Pé de pano, só pega aí, pega a gente aí, pé de pano. Câmbio aí, câmbio, pancando. Pega a gente aí, pé de pano. Pneu furado, pneu furado. PFG, DG. Pega a gente. Vai, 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 vai. Mano, a gente agora deu falta agora do André, velho, porque agora ele tá viajando pegando a maconha, velho. A gente precisava da ajuda dele agora. Sem a ajuda dele a Pode gente não. crer. Câmbio, câmbio. O Carlos. Nossa, mano, pé de pano, mó sair da cadeia, a gente já tá fazendo merda. Beleza. Nossa, mano, pé de pano, câmbio, câmbio. Você mó sair da cadeia, a gente já tá pegando mais, roubando mais banco. Não, não, a gente. Ai, ai, meu braço, ai, meu braço, meu braço, meu braço. Ai, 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 me ajuda, ai, ai. Vamos vazar. Vamos vazar, Ai, corre, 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 corre. Não, não, pé de pano, você já foi preso de uma vez. Você já foi preso uma vez, agora eu vou, agora não. Pé de pano, vamos, corre, velho. Vamos vazar. Eu pé cubro, de pano. vai, vai, Pé de vai, vai, eu pano, cubro corre, pé de pano, pé de pano, vocês. corre, corre, corre. Vai. Ah, mano, a gente precisa do Eu André dou agora, cover pra mano. vocês. Só que ele tá pegando a mercadoria, velho. Logo agora, maconha. Pega por isso aí, pega por isso. Corre, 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 corre. Corre, corre, corre. A gente vai pegar essa gangue agora, velho. Corre, corre. Pega lá o Carlos, pega o Carlos. Vão vocês que eu dou cover. Pode ir. Não, vai, entra, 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 entra. Vai, Carlos, entra, Carlos. De boa. Você Nossa, velho, atropelou o me Carlos. atropelado. Você atropelou o Tô indo. Carlos. Vai, vai, vai. Entra aí, Carlos. Vai, vai, corre, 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 corre. Corre, Carlos. Bora, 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 bora. Foge, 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 foge. Tá tudo bem com vocês? Vocês não quebraram o braço, nada? Carlos, eu? Carlos? Carlos! Carlos! Ai, ai, ai! Ai, ai, ai! Ai, ai, ai! Ai, ai! Ai, vou tentar, vou tentar. Ai, ai, ai! Ai, ai, ai! Vamos fugir, vamos fugir, vamos fugir. Agora que o Carlos morreu, vamos fugir, só sobrou nós dois. Bora, bora. Ai, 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 corre. Pé de pano. Ai, ai, vou te salvar, pé de pano. Ai, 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 não, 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 não. Ai, não, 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 não.
Pé de pano, pé de pano. Cê, me diga que você desmaiou, me diga que você desmaiou, pé de pano. Ah. Ai, ai, ai. Ai, você tá vivo, pé de pano? Você tá vivo? Ai, graças a Deus. Eu pensei que você tinha morrido. Ai, graças a Deus. Vai, vai, vai. Eu tô aqui bem, eu tô bem. Eu desmaiei aqui, agora eu me trago pra você pra cá. Cadê você, pé de pano? Pé de pano, cadê você? Câmbio, câmbio. Toma tiro? Eu vou... Cadê você? E o Carlos? E o Carlos? Onde que ele tá? Tomara que ele apareça. Ele sempre some, some às vezes e depois aparece. Tomara que ele apareça. Ai. Ai. Meu braço tá doendo. Acho que eu quebrei. Ai, ai. Ei. Ah, o Carlos aqui. Olha o Carlos aqui. O Carlos, achei o Carlos, achei o Carlos. Ai, ai, achei o Carlos. Cadê você? Cadê? Ele tá vivo, ele tá vivo. Só que eu acho que ele não tá falando nada. Eu acho que ele tá inconsciente. Ele não está falando nada. Ai, tomando tiro. Ai, ai. Oh, parece que ele tá mudo. Ai, ai. A polícia tá atirando nele, eu acho. A polícia acha que tá atirando. Carlos, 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 Carlos. Carlos, Carlos, Carlos. Será que é a polícia que tá fazendo esse barulho? Será que a polícia tá fazendo esse barulho? Ai, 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 o meu corpo tá doendo, meu corpo tá doendo. Ai, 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 ai. Vamos pro lugar seguro. Ai. Carlos, Carlos, Carlos. Você tá tudo bem? Tá tudo bem? Tá gritando por quê, Carlos? Por que você tá gritando, Carlos? Que é isso, mano? Carlos, por que você tá gritando, Carlos? Ai. Eu não tô gritando, cara. Ai, ai. Passa, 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 passa. Ai, ai, vai, vai. Mano, vai, vai, vamos fugir, vamos fugir. Ai, ai. Vamos pro ai, ai. Vamos pro nosso esconderijo, vamos pro nosso esconderijo. Ai, ai. Tá todo mundo dentro do carro? Tomara que amanhã, quando o André chegar, esteja tudo bem. Tomara que quando o Carlos chegar amanhã, esteja tudo bem. Pode seguir essa rua, pode seguir essa rua. Ai, ai. Ai. Leva a gente pro hospital, leva a gente pro hospital. Segue essa rua aqui, segue essa rua que eu sei onde que é. Ai. Por que você... Ai, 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 para de bater o carro, cara. Você é muito ruim de piloto. Minha cabeça agora. Tô com dor de cabeça. Onde você tá indo, Carlos? Não é por aí não, Carlos. Vira à direita, Carlos. Vira à direita, Carlos. Pé de pano, pé de pano. Pé de pano. Ai, ai.
Ai. Tomara que amanhã a gente esteja bem. Vamos agora tá vendo só amanhã agora se a gente vai estar tá bem. Falou.